Quem que é aqui? Oi, amor. Desce. Tá de roupa. Desce o morro agora. Ainda mais na hora. Vai. Amor. Amor, o caralho, vai pra lá. Ajuda aí. Ajuda aí uma porra, vai pra lá. Me deram uma balinha, mano. Vai! Foge, PV, foge. Eu vou matar vocês dois, eu vou matar vocês dois. Ei, Nhonha. Sim. Licença aí, amigão. Licença, amigão. Obrigado. É melhor vocês descer mesmo. Desce. Ele desceu, ele desceu. Não, ele desceu, mas você vai morrer. Tá, não fui eu não, Fedoca. Eu fui não eu. Mata amigo não, Fedoca. Pelo amor de Deus. Ué, guarda a arma aí, menina. Guarda a arma aí. Vai ali embaixo, cara. Eu vou sair daqui, eu vou sair daqui. Bora, Juca. Que isso, doido. Tá pegando aí. O que tá acontecendo? Caraca. Derrubando aqui, ó. Deixa eu derrubar. Filha da puta. Nossa, deu certo aqui, mano. Ô, pessoal, alguém gente, tem kit será que alguém pode me arrumar um kit de reparo? Nossa senhora. Cara. Vai, porra! Vai, sai da favela, caralho! É, rapaz. Tu tá me atirando por quê, cara? Por que sim? Por que você me derrubou? Eu me meto na tua confusão com a tua mulher, porra! Não, foi o Irineu! Bora, Juca! Cara, cadê o carro do Juca agora? Na tua frente. Qual foi? Não encostei em tu, não. Pode falar comigo. Cara, aqui, olha só. Não quem quem cara, veio não, falar... Comigo. Quem saiu me correndo foi você. Dei falar, mesmo. Falar, vou escutar tu falar. Pode falar. Um tiro na minha perna. Dei. Sem alguma. Dei aí, mesmo. Eu só pensei duas vezes que, com todo respeito, eu ia te tirar sua cara. Respeito! Cara. Respeito nenhum você teve! Que respeito nenhum, cara? Respeito nenhum você teve! Você não tem intimidade comigo! Você não tem. Meu amigo, você tinha que ter me respeitado a partir do momento que teve o acontecimento. É bagulho meu e do PV. Você não tem que se meter. Não interessa! Eu conheço o Cotonete, eu não conheço você, eu não tenho intimidade com você! Você se meteu num bagulho que ninguém te chamou. Você acha que se eu não tivesse que matar ele, eu não já teria matado? Eu com a arma na mão, o que que você tem que se envolver? O que que você tem que se envolver? O que que você tem que se envolver? Você não tem que se envolver. O seu mal é esse aí, que você é enxerido. Você se mete onde ninguém te chama. Otário do caralho. Qual foi? Não, qual foi o quê? Não, tá de brincadeira? O bagulho é eu e o PV. Aí primeiro que o enxerido ali se mete. Que não era nem pra ele estar lá no meio. Ah, eu não deixei você matar o Cotonas. O Cotonas é mais meu amigo do que dele. Quem trouxe o Cotonas pra cá fui eu. Aí o amigão ali tá falando que eu não deixou eu matar o Cotonas me derrubando. Que liberdade ele tem pra fazer isso? Não era nada com ele? Não, eu não diria... Não falei com ele, ó. Não falei com ele, mas você tem liberdade pra brincar comigo porque você é meu amigo. Agora, a gente que nem, nunca nem entrosou comigo quer vir se meter no que não foi chamado? Mas fica suave, tem uma lockpick aí, vamos lá, fica tranquilo. Ah, o meu amigo tá arrumando um carro lá embaixo, eu não vou resolver nada não. Tô aqui, eu tô. Quero saber de nada não. Tu tá onde, PV? Tá eu e a Nicole aqui na porta do motoclube aqui, sabe onde que é aqui? É porque nós tá sem carro aqui, nós tá sem nada aqui. Na verdade, eu tô de carro sim, tô esperando o Juca.
Fica tranquilo. Não, eu não tô nem aí. Eu não tô nem aí. Só acho que ninguém tem que se meter no que não foi chamado. É, porque, tipo assim, eu não gosto de briga, tá ligado? Acho que tem que resolver da melhor forma. Mano, não era pra ter sido desse jeito. Se ele não tivesse se metido, o bagulho ia rolar normal. Entendeu? Mas ele inventou de se meter. Não tem liberdade comigo. É, eu tô com arma na mão. É, não, eu tava na resenha, mas, tipo, eu tava brincando com Cotonas, você, o PV, entendeu? Aí o cara vem se meter, não tem nem liberdade comigo pra ficar se metendo. Pra ficar me derrubando, entendeu? Eu com a arma na mão, o moleque tá de brincadeira, aí vem falar de respeito. Pessoal, deixa eu ver aqui. Deixa eu ver se você consegue me dar uma carona lá. Eu tô esperando o moleque, ele tá consertando o carro lá embaixo. Você tem uma lockpick aí ou não? Não, tenho nada. Deixa eu ver aqui, meu amor. Ô, PV, você quer que vá pro flanela ou pros balas? Ai, meu celular bloqueou. Cara, cadê o Juca? Tirando o carro aqui, calma aí. Tá tirando o carro? Ai, que saco, não tem um chat. Quer dizer, não tem um chat, não. Eu nunca vi ditado de briga de marido e mulher, ninguém mete com mulher. É, porque eu não me meto nas brigas dele com a namorada dele, ele não tem que se meter na minha. Mas o problema não é nem ser briga minha e do PV, eu tava brincando com o Cotonete, que é uma pessoa que eu tenho intimidade, que a gente se xinga, se bate, desde o Cidade Santa, quem tá ligado, tá ligado, é o moleque que se mete no bagulho que ninguém chamou ele. Pra quê? Ficar me derrubando? Tem liberdade pra isso? Caralho, é o Juca ali? Não, o Juca não. Ô, Juca, porra! Eu tô aqui na frente da ponte aqui, cara. A sala tá somente emote? Não vi não. Ah, tá, vi. Pode tirar. Se fudeu, filha da puta. Pode tirar, Douglas. Quê? É aqui por balas. Já eu vou, tô esperando tirar o carro que tá atolado aqui. Você tá errada. Então foda-se. Obrigado. Quem manda no meu RP sou eu faço o que eu bem entender. Foda-se!